prender um dos arrombadores lá. Recuperamos o ventilador. As cadeiras já foram devolvidas também. Falta encontrar agora só a âmbula. E já haviam vendido esses objetos para alguém repassado? Já haviam vendido as cadeiras e o ventilador. Quem foi que devolveu as cadeiras da igreja? Foi eles mesmo? Foi. Acredito que sim, né? Porque devido à grande divulgação que teve na imprensa, a pessoa que comprou deve ter ficado com medo e devolveu. Botou na porta da igreja escondida. Isso, deixou em frente. Ah, se ele botou, as câmeras pegaram lá, o comprador, né? Na verdade, não foi nem em frente à igreja que eles abandonaram, foi em frente à casa de uma pessoa que é responsável pela igreja. Sabia. Então, já conheciam, já sabe que o movimento da igreja ali é pouco, né, de pessoas durante esse horário que eles estavam. Exatamente, foi por volta de 2h30 que eles arrombaram a igreja. Já é a terceira vez, os mesmos arrombadores entram lá nessa capela e agora nós conseguimos prender um deles. Iniciado, né, na igreja de Deus. Viciado naquela mesma igreja. Está faltando ainda um objeto que é muito importante para a igreja católica, que é o que estava com as hostias. É o objeto lá que fica guardado as hostias. Ainda não encontramos, mas é questão de tempo para encontrar. Tem passagem aí, o rapaz que está roubando Deus? Já, ele já tem várias passagens. E o parceiro dele que está foragido ainda também tem várias passagens. Agora, quem rouba Deus, arromba a casa de Deus, será que tem... misericórdia, sargento. Para você ver aí, ele não respeita nem a casa de Deus.